Galera, também que vocês, proxim, flipax na área. Galera, bora aqui continuar com o nosso tornado de Sonic 2 de Mega Drive. Exatamente. Que legal, né? Morri. Claro, o boneco foi ali parar no bar. Não tem como ajudar, né? Cuidar pra não cair lá embaixo. Agora bora. Terminamos a fase em 1 minuto, galera. Exatamente, 1 minuto. Na verdade, 59 segundos, né? Mas um segundinho não é quase nada, né? Não é quase nada. Ah. Muito legal, hein? Ó, mas parabéns. Mas parabéns. Você é o único boneco que não responde os comandos do player. Legal, hein, cara. Adiós, bichinhos. Vamos esperar. Perdi meu tempo aqui. Pega. Ué, que houve com o bicho? Ué, ele não tá pulando. Chega, gamos, no, boss.
Vai, cara. Bate ali, vai. Isso, coisa mais linda. Nada a gente pega. Bate. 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 E bate novo. Agora só mais uma, galerinha. Isso, bate nele. Não, mais uma, mais uma, mais uma. Deu, destruímos o Robotnik. Robotnico. Deu, boa. Ganhamos dele. Cassino Night é uma das minhas séries favoritas. Só que prefiro a Hilltop Zone. Só não gosto muito dessa fase aqui porque ela é muito chatinha, vamos dizer assim, né? Só por causa disso eu não gosto tanto. Ela é muito complicada por causa dessas coisinhas aqui. É um tempo legal por causa disso. Ah, não. Poxa, meu, você é chato. Não, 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 não. Não, é sacanagem demais. Eu tenho que ser muito sacanagem. Vai, fica parado, isso. Pelo amor de Deus. Oh, finalmente. Vocês viram, hein? Tá. Finalmente passamos do primeiro ato. São dois. E esse é o pior, são dois atos. Assim, galera, o meu objetivo é poder passar pelo menos duas zonas por vídeo, né? Thank you.
meu. Agora é o boss. Esse boss aqui é chatinho, hein, galera? Mas é legal. É legal o jogo lutar contra. Morri. O que eu gosto de chato é aquele choquezinho embaixo. Tá, eu sei. A única forma dele dar dano na gente não é isso. Para aqui, 4, tem que ser 3. Quatro, cinco, seis. Espera, foram 6 ou foram 8? Bom, galera, vou ter que encerrar o vídeo aqui. Então, cadê? Então, até a próxima.